esteja comigo e também com meu companheiro. Aos que veem a gente e aos que vão ver depois, eu dou boa noite igualmente. Que Deus ajude a gente os dois. Que Jesus, Nosso Senhor, ajude a gente a cantar. Ajudo nosso tocador para ele não se enganar. Parecemos cantadores e no cantar somos iguais. Mas somos só amadores, não somos profissionais. E estamos em casa fechados tantos dias sem trabalhar. Chineses desgraçados só fazem coisas sem prestar. Os chineses só inventam porcarias desta maneira. Com bichos se alimentam, apanhados numa ratoeira. Comem morcegos e ratos, tudo coisas sem paladar. Moscuitos, cães e gatos e muita rosa a acompanhar. Comem ouriços e piranhas na sua alimentação. E comem pernas de aranhas como se fosse camarão. Foi na China que começou esse vírus traiçoeiro. E pelo todo mundo entrou, contaminou o mundo inteiro. Ele chegou à nossa terra em todo mundo arrasa. E para ganhar esta guerra temos que ficar em casa. Agora não se pode beijar nem dar um aperto de
do mundo. Agora é proibido abraçar o nosso pai, nosso irmão. Isto dá vontade de chorar, porque tudo isto mete dó. E eu estucir ou expirar é pior que dar um fofó. Isto é uma coisa louca. E estamos todos preocupados, mas temos que tapar a boca. Por isso andamos mascarados. Este ano não se festeja . As festas estão canceladas. Nem se pode beber uma cerveja. Nas festas, nem nas tiradas. Não há bolos, nem cantorias. Não há festas, nem bailaricos. É tudo a mesma coisa todos os dias. Nem sequer há mexericos. Nem no Canadá, nem na Terceira. Não há touros, pois paciência. O pior é que desta maneira as tascas vão à falência. As fronteiras todas fechadas. E se não vá ninguém para o mar, até as lapas ficam liberadas. De ninguém irás apanhar. Foi essa maldita pandemia. E podes dizer o que quiseres, pois a gente em casa todo o dia a sofrer as chatas das mulheres. E a gente come sem parar. É galinha, camarão e peru. Mas a primeira coisa a faltar foi o papel para limpar o cu. Limparam as prateleiras, ficaram todas vazias. Até as nossas brincadeiras fazem falta aos nossos dias. Tu só queres
é brincar. Todo dia e toda hora, pois nunca gostaste de trabalhar, não ias gostar agora. Descansar não custa nada, não gosto de trabalho então, prefiro ter uma mão inchada do que ter uma inchada na mão. Oh, Michael, queres a mamãe? Todo dia e toda hora, gostas mais é de descanso, e ao trabalho vai-te embora. Trabalhas pouco também, nunca foste trabalhador, mas como estás a cantar bem, devias de ser cantador. Eu faço cantigas excelentes com a farda que me deste e as tuas são muito deprimentes. Tu não dizes nada que preste. Tu julgas que és perfeito, mas tens uma voz grossa. Acho que tinhas mais jeito é para puxar uma carroça. Se a minha voz é grossa, faço dela a minha farda. Eu vou puxar uma carroça e tu vais levar uma albarda. E estás a ser casmurro e já me estás a provocar. Tu cantas é como um burro quando ele está a zurrar. Não queres estar quieto porque tens pouco miolo. Julgava que eras discreto, mas afinal vejo que és mais tolo que um tolo. Eu posso ser tolerão, mas tu és tolo igualmente. E este tocador do violão é tanto tolo como a gente. Ele até está a tocar bem e até está afinadinho. Não tinha mais ninguém, por isso veio-te quase sozinho. E a gente
na brincadeira. E estamos a chegar ao fim. Nem sequer na Ilha Terceira existem cantadores assim. E a gente nem precisa muito tempo para pensar, porque a gente improvisa com aquilo que calhar. Mas a gente faz a rima com o olho bem aberto. Isto é para baixo e para cima, e no fim dá sempre certo. Esta cantoria vai ficar para sempre na memória, porque mesmo a brincar ela vai ficar na história. Nós somos dois amadores, não cantamos diariamente. Não há muitos cantadores que cantam pior que a gente. A cerveja temos a acabar. Desculpem a brincadeira se não há gente que vai a noite inteira a cantar a noite inteira. Uma cantoria a gente fez neste momento presente, e um abraço para vocês que estão a ouvir a gente. É dos novos e antigos, vai este abraço virtual em nome dos três amigos da cidade de Montreal. Eu vou terminar agora esta minha cantoria. Não vou levar mais demora. Obrigado pela simpatia. Eu peço à Nossa Senhora que fica na vossa companhia. Eu fecho com obrigado a todos a atenção, a quem cantou ao meu lado.
E ao tocar dor do violão, para vocês um abraço apertado do fundo do coração. É bom, não é que é?